O bonsai é feito de arte e bons momentos. É nisso que acreditamos. A prática desta arte milenar belíssima nos conecta com a natureza e proporciona o aprimoramento humano. Isso a torna ainda mais especial. A coordenação entre o homem e a natureza é o que cria e torna o bonsai possível. Isso inspira a gerar laços e reforçar vínculos com as pessoas também. Mesmo naqueles momentos de meditação e reflexão, podemos ter o bonsai como apoio, um espectador silencioso e sereno. A loja O Bonsai disponibiliza para os amantes desta arte produtos diferenciados, uma infinidade de formas que inspiram a prática. Além disso, nós temos informações de qualidade, formação qualificada e bonsais alinhados com essa nossa filosofia de trabalho. Música.